Um motociclista foi flagrado carregando uma geladeira junto com um garupa. Os dois sobem uma ladeira com a carga de cerca de 70 quilos. Durante o trajeto, a geladeira acaba batendo em um poste na esquina. Até o momento, não há informações sobre as identidades do piloto e do passageiro, nem se eles acabaram se ferindo neste incidente. A gente lembra aqui, né, que transportar uma geladeira em uma moto é infração de trânsito grave. A multa é de R$ 195,23 e o motorista ainda pode perder 5 pontos na Carteira Nacional de Habilitação. Isso é que está vendo acontecer na cidade de Três Corações, em Minas Gerais.